Muito bem, nós estamos aqui no empreendimento aonde o senhor André nos trouxe para abençoarmos hoje, o lugar onde Deus tem honrado e colocado ele por cabeça. E aí, pessoal, nós estamos aqui com o seu André, que nos trouxe aqui isso em janeiro, né? Depois que ele participou desse propósito especial que nós vamos estar vivendo daqui a alguns dias, né? E ele vai falar um pouquinho como estava a situação aqui no empreendimento antes dele fazer e participar da Fogueira Santa. Seu André, bom dia. Bom dia. Ei, seu André, fala um pouquinho para nós, como é que estava aqui o empreendimento? A obra estava parada, né? Mas parada literalmente? Parada, totalmente parada, como o senhor vê aqui, abandonada, material estragando, sem funcionário, a empresa desacreditada, os funcionários, mais de 20 funcionários querendo ação na justiça. E depois de janeiro mudou tudo, né? Mudou até o senhor lembra, o senhor vê até que até pulga, infestação de pulga tinha aqui, que ninguém aguentava ficar aqui dentro. As pessoas iam embora porque tinha pulga, tinha tudo. Mas depois de janeiro mudou tudo, pastor. Agora a obra tomou, está seguindo o cronograma, a gente está até adiantando. Mas teve um porquê mudou, né? Porque depois da Fogueira Santa, depois do propósito, eu entreguei na mão do Senhor e falei, Senhor... O senhor participou da Fogueira Santa? Participei. E o senhor não fica de fora? Não fico. Mas por quê? Já está dentro do senhor mesmo? Está no sangue? Já, né, pastor? A gente conquista, e cada vez que a gente vai conquistando... Quando eu entrei para a igreja, quando eu conheci o Senhor Jesus, eu morava de aluguel, eu era escravo, eu trabalhava como empregado, não tinha dinheiro para comprar nem uma bicicleta, eu andava com o carro que era da empresa, tanto é que quando eu saí com a mão na frente e atrás, eu não tinha dinheiro nem para pagar meu aluguel. Quando eu saí, a primeira Fogueira Santa que eu fiz, eu recebi em dezembro. Aquilo me deu força, eu saí, eu recebi meu 13º, eu tinha um aluguel na época que era R$500 para pagar, eu recebi R$1.000, eu não paguei nada, pastor, eu não paguei nada, tudo que eu tinha, tudo, falei para minha esposa, nós vamos passar uma dificuldade, mas tem que ser assim, e coloquei tudo, e no final do mês, que foi a Fogueira Santa, no início do mês eu tinha que pagar o aluguel, e eu não tenho dinheiro. E agora? Como é que vai começar? E naquela mesma semana já começou a aparecer serviços que eu nem esperava de aparecer. Lembrei que eu guardava moedas, pastor. Guardava moedas de R$1. Eu tinha mais de R$500 guardado em moeda. Eu tinha esquecido dessas moedas. Paguei meu aluguel e de lá para cá. Aí hoje eu, graças a Deus, saí do aluguel. Eu tenho mais 2 casas. Tenho mais 3 casas aqui nesse empreendimento. Eu tenho um bom carro, minha esposa tem um bom carro. E nunca mais eu fui escravo, pastor. De lá da Fogueira Santa para cá, nunca mais eu fui escravo. E só esse empreendimento aqui estava uma obra parada aproximadamente de quanto? 20 milhões. 20 milhões, parada, né? Então, mas para quem não tinha nada, para quem não tinha nem para poder comprar uma bicicleta, que morava de aluguel, e hoje tendo... Só aqui são 3 casas, só aqui, fora os outros lugares. Só aqui são 3. E são casas avaliadas aí o quê? 280, 300 mil reais. 300 mil reais. Olha só de casa tem, só nesse lugar aqui, quase R$1 milhão. Só para finalizar, senhor André, o senhor hoje, o senhor tem uma nova história de vida hoje? Tem, pastor, com certeza. Deus ele foi modificando a minha vida aos poucos. Nada é assim de imediato. As pessoas acharem que vão sacrificar e no outro dia a resposta vem no dia seguinte, mas é luta. A pessoa tem que ir batalhando, trabalhando e acreditando em Deus, depositar que o resto é com Deus. Deus ele só abençoa. Hoje a minha vida é próspera, é abençoada. Eu só tenho a agradecer. Deus ele modificou a minha vida totalmente, me tirou de escravo, que eu era escravo, e hoje ele me colocou como cabeça de um negócio. Então quer dizer, hoje graças a Deus o senhor está, vamos dizer assim, vendo
se materializar mais um projeto. Isso. Que o senhor é o responsável por todo ele, né? Isso. Então hoje o senhor está vendo a concretização desse projeto hoje. São quantas casas aqui? São 78, pastor. E são 5 anos, pastor. Vai fazer 5 anos agora que eu estou nessa luta. Mas um projeto que estava parado há 5 anos. 5 anos, eu peguei depois que o senhor foi com tudo para o altar. Tudo que o senhor está vendo aqui, todas essas casas, tudo isso, foi eu que, com as minhas próprias mãos, marquei. Como eu falei com o senhor, eu não tenho formação acadêmica, eu não sou arquiteto, não sou engenheiro, mas Deus me deu sabedoria. Mas tudo devido ao altar. Tudo devido à fé. Amém. O senhor tem ouvido a voz de Deus? Tenho ouvido a voz de Deus. Deus tem feito coisas extraordinárias? Depois que eu passei a ouvir a voz de Deus, só mudança, pastor. E tem mais extraordinário para acontecer na vida de todos os que têm ouvido a voz de Deus e vão estar conosco também nessa fé. Olha que Deus abençoe o senhor. Pastor, tá? só tem